Esse aí, meu rapaziada, mais um vídeo. Rapaziada, o vídeo de hoje é o seguinte, rapaziada. Hoje é meu dia. Totezinho vai lavar as roupas ali, entendeu? Tá ali pra dentro de casa, tá arrumando, organizando a roupa dele ali pra levar pra lavar ali. E vai ser o seguinte. Presta atenção no que eu vou fazer com ele, entendeu? Todas as roupas que ele estiver lavando e botando no varal, eu vou pegar as roupas e jogar no chão. Vamos ver a reação dele. Já compartilha, comenta, se inscreva no canal. Dá essa força aí, entendeu? Mandar um salve aí pro irmão, né? Adean, né? Evangelista aí. Aquele abraço. Tá acompanhando sempre o nosso trabalho, entendeu? É isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Vamos botar pra arrombar com ele. Vou botar ali o celular ali, guardar ali. Deixar ali escondida a câmera. Deixar ali escondido ali, né? Virado pra onde ele vai lavar a roupa. E vamos que vamos. Muito like aí, galera. Muito like. Hoje é o dia. Hoje é o dia. Hoje é o dia da minha trollagem. Hoje é o dia que eu vou botar pra arrombar com ele. Caçar com o resto dele pra ele saber que também eu sou eu. Beleza? É isso aí. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Rapaziada. Eu vou botar aqui na posição. Entendeu? Botar na posição aqui, galera. E vamos que vamos. De mais vídeo. Aí, eu vou sair, galera. Tá aí a câmera aí. Eu vou sair. Porque ele tá chegando. Ele tá chegando, galera. Ele tá chegando. O cara tá chegando. Eu vou ver só a reação dele. Tá aqui escondido aqui a câmera aí. Galera, muito like aí, galera. Muito like, muito like. Galera, agradecer a todos vocês que já são inscritos no canal. Vocês que não são inscritos, galera. Bota pra arrombar, mete o dedo aí. Ajuda nós aí, galera. Ajuda nós, não custa nada. Valeu? Tô saindo aqui. Direto. Ah, não dá o caminho, né? É isso aí, moleque doido. Tá lavando não, a roupinha. Não, deixa quieto. Eu fiquei jogado com aqui. Não vem nem lavar. Só me lavar. Você lavar tua roupa tua? Acho. Olha que não é essa roupa. Eu lavar a roupa tua, cara. Não, não. Cabo, eu ajudar tu lavar a roupa? Nem pra cara de sujo. Ah, pode parar, não tá achando. Ah, é, se tu não vem pra me dar, vai não, me dar. Não, moço, deixa aí, vai lavando aí, eu já vai lavando aí. Então tu vai lá, deixa comigo que eu vou te dar uma força aí. Ué, tem que ajudar mesmo, deixa. Aí eu ficava... Não é na hora de ter que ajudar mesmo não, cara. Para aí, deixa eu falar aqui. Espera, deixa eu falar, depois você vai falar. Você lava, você não espera nem o cara chegar pra poder falar. Entendeu? Lava aí. Lava, vai lavando a roupa, depois eu... Sim. Eu ver o que é que eu posso fazer por você. Sim. Não, você tem que ajudar. Não, meu pai fala. Não, meu amigo, dia de Judas é só na semana santa. Na minha semana santa tá tendo dia de Judas, dia de Judas. Tá certo. Ah.
Ah, pra lá, rapaz, não é pra caber suco, pra tirar da cagada do cabo, isso aí não é certo. Tiração de quê? Ah, o cabo tá aqui se matando pra lá, ah, vamos ajudar o cabo, nada, de cada dia ajudar o cabo. Não, bota aí no somzinho ainda, vou ouvir, né, a mãozinha. Bora, meu filho, vai ficar aí. Bota a roupa, moço, lava a roupa. Bora ajudar, meu filho, bora ajudar. Tu vai ficar me olhando aí, lavando a roupa? Não. Lava a roupa, moço. Deixa de conversar besteira. Bora, meu irmão. Tem essa não. Rapaz, lascou, né, amigo? Bora. A gente pega aqui, ó. Vou lavar aqui. Vou pegando aqui, ó. Vou arrando, esfregando aqui. Tu vai estendendo aí, bora. Não, estendendo não. Você vai lavar e você estende. Eu não, bora, meu amigo. Não tem essa não. Eu vou estender roupa e você estende sua roupa. Então, cada vez sua vida. Eu vou lavar minha roupa mesmo, eu lavo e estendo. Não, vou lavar, não. Vou. Não. Acho que vou estender roupa de ninguém, macho. Rapaz, bicho, não. Tu vai ficar mais. Tu só lava a roupa e não joga água, não? Só emprega sem água? Tu vai ficar mais. Vambora, meu irmão. Nunca é isso, não. Porque eu tenho que esperar. Nunca é isso, não. Você tem que lavar o cara só emprega sem jogar água na hora. Bora. Aí, ó. Aí, uma fome, bora. Bora, pega. Poxa, aqui. Poxa, que viado de lavação de roupa é só experimentar. Não tá experimentando, não. Gente, bora, menino. Não, moço. Deu pra tirar mesmo, a gente precisa usar água, não só assim não. Bora, pega aí. Eu vou pegar, mas você estende a roupa, moço. Oxe, meu irmão, bora lá. Você vai estender sua roupa. Que estender roupa, meu amigo, bora ajudar. Ah, não é assim, né, tá certo. Tá certo, vai ver. Bora. Peça não. Oxe. Vou botar o copo aqui, eu vou ver se eu posso ajudar. Vai, bota o copo lá e bora logo, não tem essa não. O copo tá bem fresco, hein. Então vamos dar o cabo. Bora, isso. Agora você vai ter que acabar ali. Bora pra chegar mais perto, não morre não. Bora. Não vai estendendo aí, moço. Não, vai calma. Vai. Pega logo. Vai estendendo, moço. Eu vou estender essa de roupa. Rapaz, tu logo coloca esse negócio todo na tua cara aqui. Bora, pega logo. Estende a roupa. Moço. Estenda essa roupa, não estenda roupa não, estenda a roupa. Rapaz, de novo, aqui. Estenda essa roupa. Vai, deixa. Não, deixa. Vai ser teste de novo aqui. Aí, ó. Caindo sozinho, ó. Você bota aí, ó. Caindo sozinho, sabe botar direito? Aqui caindo sozinho. Aí ela cai caindo direto, que tu não sabe botar direito, bota a roupa. Aí, ó. Caiu de novo a roupa. Mas de lá a roupa de mal lavada ainda fica ali com o negócio ainda. Rapaz, você quer que tu tá derrubando? Essa merda aqui tá caindo, você quer que tu tá derrubando? Não, é tu que tá derrubando. Rapaz, eu tô botando direito, a roupa tá caindo. Ó, tá vendo? Rapaz, eu vou botar ainda. Não, não, pelo amor de Deus, a gente vai ajudar, ainda fica sujando. Rapaz, bicho. Se tu corre mais, eu tô lá. Não, eu tô correndo não, a roupa tá caindo sozinha. Quero ver que a gente tá caindo sozinha. Tem que botar 1 grama aí, é o quê? Tu não bota nem 1 grama na roupa, pô. Vai pegar então. Ó, de novo, oh, aí. Aí foi tu, agora eu vi. Aí, bora, pode pegar. Pega. Eu não. Bora, pega. De novo. Pega no chão, bora. Deixa não, vai. Pega, isso, vai lá. Não, vamos entrar lá, bora. Ela tá caindo sozinho, presta atenção, rapaz. Ó, tu fica aí, tu olha, tu não tá caindo sozinho, tu bota bem tu olha de novo. Tu olha de novo. Agora eu vou olhar, eu quero ver se essa peça vai cair bem aqui. Eu tô tentando te ajudar. Tá lá, rapaz. Acaba indo ajudar, nem quer atrapalhar. Vamos ver se ela vai ter mão pra poder ela cair só e se despendurar daí. Corra lá. Vai roubo direito, ó. Tu não é roubo direito. Aí entende não, bota. Aí tu vem pra cá, aí tu bota assim. Aí cai no chão, pô. Bota roubo direito, mano. Oxe. Tu bota roubo direito por quê? Ah, eu tô vendo. É isso aí, eu tô vendo. Aí tá, pô, 80. Vai, Vou agora, rapaz. Vou entender.
É que minha mão tá suja, eu vim te limpar aqui aí pra me poder estender a roupa pra tu, pô. Porra, tá agora suja, aí eu fui tentar limpar. Agora, porque minha mão tava suja, eu suja limpar. Não, você foi lá e pegou. Água aqui, ó, tava tentando limpar na suja água. Suja não, você foi lá e pegou, caba safado. Tava tentando limpar na água. Você agora vai ter que pegar, agora não tem nem saber. Olha, como tá no desse, né? Bora, vai, pega e vai. Não, logo, vai direito, bota direito as coisas, bota direito as coisas. Oxi. Eu quero ver bem direitinho. Moço, lava tua roupa, moço. Perdi que escuro, rapaz. Oxi. Rapaz, bicho, tu tá com tiraça com minha cara, bicho. Tu tá com tiraça com minha cara. Tá com tiraça na minha cara. Não, caiu, caiu. Pega de novo que eu boto de novo essa merda. Lá de novo, não, lá de novo. Agora tá errado. Não, agora eu tô de brincadeira, não. É só sair. Eu tava de brincadeira, mas agora é só sair. Rapaz, tira ela de novo. Meu cara, doido. Rapaz, bicho. Só sair. Não, tem que tirar direito, aí tá chulo. Relaxa. Não é possível, senão você não bota nesse varal direito. Bota essa porra direito agora, quer ver? Bora, pega, vai logo, não, vai, bota não, logo. Tá me sujando aqui. Não tô nem não, vai logo. Oxe, e bota logo direito, assim, rapaz, eu tô tentando te ajudar. Vai. Oxe, eu tô tentando te ajudar, tu. Carro, eita, escorregou de novo. Bora, vai logo, ó, oh, aí, tá rendo aí? Nossa, que pode ser, o que que minha mão tá sentindo não, que a mão... Tua mão não tá sentindo nada, é tu que tá com fratura, rapaz. Oxe. Tá irresponsável, rapaz. Aí pega de um pulo. Não, não é pra gente. Vai, não. E coloca direitinho. Aqui, ó, tá sujando, aqui tá sujando, não tá tirando direito não. Entendeu? Ó, vou tirar bem direitinho. Ó, vou tirar direitinho. Cadê? Isso, tá saindo direitinho. Ó. Direitinho. Dá, agora vai ser zero. Agora, vai, ó, agora, agora pega ela. Não, coloca aí, direitinho vai pra lá. Vai pra lá, moço. Vai pra lá. Lá. Deixa eu botar essa merda aqui. Cadê a gente? Tchau, vou matar esse cão, essa peste. Vou. Vou? Eu quero ver. Vem aqui, rapaz, de novo. Vem aqui, de novo. Olha lá de novo, isso aí. Oxi. Rapaz. Oxi, rapaz. Rapaz, tu cuidado que tu vai acabar com a torneira. Não, vai acabar a torneira. Domina esse cara, tu cobra aqui. Pronto, eu vou lavar uma cara de nada também, não. Mano, cara. Oxi. Quer nem saber, fica aí, fica aí. Se torou, rapaziada, ele já foi zangado. Para a roupa dele. Ele nem sabe o que é torar. Saiu pra lá, ó. Galera, compartilha, inscreva, comenta. Vem aqui, moço, agora é sério, moço. Vem aqui, moço, é sério agora. Ei, rapaz. Vem aqui, moço, é sério. Galera, bota a porra, galera. Não tem o que fazer, O que é meio? Tu vai, tu fica com o molequeiro, rapaz, o que é meio? Não, moço, agora eu tô fazendo verdade. Não, não vou lavar mais não, rapaz. Acaba ser moleque, bicho, Eu quero ver responsável agora. Não, acaba moço, tá lavando a roupa com cuidado, eu tava rapaz. Eu tentando te ajudar aqui, porque minha mão tava, não tava... Tua mão tá boazinha, cara. Não tava torcendo direito não, tava só caindo, não tava torcendo direito nem caindo. É culpa da minha não, moço, eu tô tentando te ajudar lá. Tô tentando te ajudar, cara, mas... Ajudar da onde inferno, tu tá ajudando essa porra aí? Ajudando da onde inferno, tu tá ajudando essa porra aí? Tô tentando te ajudar, derrubando no chão, o cabo lavando... Ah, mas eu não sou culpado da mão, não é a mão aqui, ó. A mão amoleceu, caiu. Essa mão tua tem a merda, essa peste, tem a face, caramba. Eu tô tentando te ajudar aí, agora mão de papel da peste. Oxi. Tu corra agora, tu vai ver, porra. Rapaz, responsável, rapaz, que foda. Isso, pega aí. Isso, pega lá, estende bem. Ô, meu Deus do céu, de novo, caramba, rapaz. Ó, ó. Ai, agora rapaz, eu pego o teu poder jogar no chão. Rapaz, molequeiro. Olha assim, portão. Aqui, ó. Ó. É assim? É assim? Arrombado, vem cá. Vem, tá com nós vai brigar aqui de faca agora. Oxi. Oxente, arrombado. Olha aí. Olha. Eu tô aprendendo a chuva meu boneco que eu tô aqui. Eu tava lá na brincadeira, mas agora tu jogou meu boneco que eu tô aqui. Olha aí, ó. Rapaz, eu ficava assim, responsável. Nem como ficou roupa. Essa roupa aqui não vai gravar não, Essa peste é grande. Essa peste é tonelagem não. Eu vou sujar agora e tô caindo no chão agora. Eu tô te ajudar. Oxe. Agora tem que lavar. Pronto, agora mais uma pra poder lavar. Tu se torou comigo. Se torou nada, meu irmão. Agora. Ó. Ó o nada, ó nada, ó nada. Tu disse que lavou a roupa pra mim, olha o que eu fiz, ó. Aqui, ó. Galera. Olha lá. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Olha pra cá.
cá, vem aqui, ó. Vem de pertinho aqui, que ó. Que merda de mostrar o quê? Aqui, tem ó. Que tem pra mostrar aqui, aí. Ó. Tem nada. Aqui, isso aí ó. Só tem papelão. Papelão, vem aqui, aqui. Não, vem de perto, moço. Vem de perto, vem. Aqui vem. Que aqui, aqui é trollagem, moço. Vai trollar. Vem aqui, ó. Trollar no inferno. Aqui, não quer saber trollar, não. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Manda, manda a galera aí, ó. Compartilhar. Deu dar like. Aí, caralho, meu irmão. Aí, ó. Vai lá, arrasta aqui tudinho agora. Galera, aí, ó. Como foi que ele ficou lá, ó. Tabaco. Aí, ó. Galera, o carradinho, uma roupa agora tem que largar. Inscreva, compartilha, ficou zangado ali, ó. Olha como é que tá o jeito dele lá. Porra, não. Saí, tu lembra? Não, que tu tava querendo trollar direto, não, galera. Ele vinha querendo trollar comigo direto, galera. Direto, eu digo, rapaz, eu. Eu não vou esquecer. Eu não sujando ainda, eu não esqueci, eu falei pra você que não esquecer de trollar que foi o Bim. Tô nem não. Agora tu lava essa roupa tu sozinho, que eu não vou estender roupa tu não, seu cabo ruim. Pode estender, mas não é pra não. Entendeu? Vou entender de jeito nenhum. Você vai entender sozinho aí, ó. Olha como foi que a roupa dele ficou bonitinha, de barro, entendeu? Isso aí é pra você aprender. Para aí. Olha aqui, como foi que ele deixou meu boneco aqui, ó. Entendeu? Não quero nem saber não, meu amigo. É trollar por cima de trollagem. É? Não saber não. Tem a mesma coisa aí. Não, vai, vai. Não, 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 relaxa, eu vou estender a roupa. Relaxa, eu vou estender a roupa. Não, pode estender a roupa, porque agora... Agora você vai ter que começar a compor também, igual você fazia comigo, eu não respeitava você. Igual porra nenhuma, igual porra nenhuma. Vamos lá. Vamos lá. Aqui, galera, ó. Olha aí, ó. Ó. Não, não quer saber não, não quer saber. Olha como é que tá ele aí, ó. Não quer saber não, quero que tu vai pra baixo da área, pra se danar com câmera e fim. Olha aí, ó. Ah. Galera, muito like aí. Galera, só na se inscreve teste, no tá canal, aqui, dá ó. Sua força aí. Só na olha aqui, ó, como é que ele tá lá, ó. Brabo, ela tá brabinha. Não chega aqui, ó. Não, não joga não, não joga não, que você vai molhar aqui a câmera. Pô, pô, chega pra lá. Você se arrombou comigo. Chega mais pra lá. Chega mais pra lá não. Mais pra lá. Chega mais pra lá. Mais pra lá, vagabundo. Vai logo. Galera, se inscreve, muito like aí, muito like. Se você gostou, muito like. Galera, escreve no comentário qual é a próxima pra fazer de novo. Que eu tô doidinho, já tô pensando em fazer outra já com ele. Antes de acabar aqui, já tô pensando. Ó, vou fazer. Vai fazer? Eita porra, ficava até brabo, meu filho. Ficava até brabo, galera. Ficava até brabo. Galera, se inscreve, galera. Galera, ajuda o nosso canal a fortalecer aí, galera. Vamos ter mais. Oxi. Vem cá. Vem cá comigo aqui agora. Bora brincar com o de faca aqui. Bora brincar com o de faca. Né? Ó. Tá chamando. Oxi. Ele tá chamando tua faca com a mão. Ó. A faca dele é a mão. Oxi. Vem. O Xim vai acabar com a biscada dos outros, eu olha. Eu tô nem não, rapaz. Eu quero acabar. Rapaz, ele tá metendo o pé na biscada da irmã dele mesmo, rapaz, olha. Olha o que ele fez ali. Rapaz. O que é que biscada tem? Vou te pegar aí. O que é que biscada tem? Vai botar no brincar comigo. Vai. Vai botar no brincar comigo. Toma. Porra, é. Vem com brincar negócio do outro. Oxi. Eu quero largar esse aqui em tua testa, que é pra afundar o centro da terra. Ixi, Mari, mata o cara não, moço, tu é doido. Rapaz! Eu quero que nós briga mesmo, bora! Bora brincar de foice no escuro, bora! Eu acho que não é pra brigar de foice no escuro! Oh, rapaz! Olha galera! Galera! Lá tá roupa, otário! Ué, vem brincar comigo! É isso aí rapaziada, se inscreva, comenta, compartilhe! Agora, até o próximo vídeo aí! Olha o otário ali! Amarela, e as que era amarela ficou azul. Oh, ai, tá. Que merda. E as que é roxa.